Olá, pessoal. É tão difícil começar uma live aqui, porque geralmente a gente não sabe, começou, já não começou. Mas então, meus amores, só para botar aqui um brilhozinho, vamos lá. Já que vem aí um brilhozão, que é a nossa amada irmã Marise Dalino. Oi, pessoal, tudo bem? Então, estou aqui muito, muito, muito feliz, pois nós, todos nós, eu também, vamos receber a presença de um ser de muita luz, de muito amor, de muita compaixão. A amada irmã Marise Dalino, com o Paulo Veneziano e uma complementação dos Arcturianos, nós não sabemos como vai ser a mensagem, só recebemos algumas dicas do assunto para poder botar um título. Às vezes é difícil, a gente pede para eles os títulos e demora um pouquinho, né? Mas eu sei que os mestres vão falar sobre a matriz, sobre o holograma, que é a matriz terrena, de todos os paradigmas que nós temos, que nós tivemos ao longo da nossa vida, ao longo da história, na verdade, ao longo de várias vidas. E que eles foram se perpetuando e continuando e continuando, e algumas coisas estão muito obsoletas agora, numa transição planetária, onde o planeta está definitivamente saindo da 3D e entrando na 5D, que é, na verdade, uma nova era, uma nova terra de paz, uma terra de amor, uma terra de compaixão e de cooperação, é claro. Nem todos querem uma terra de cooperação, onde não haja mais a competição, onde não haja mais o ganhar e perder, onde não haja mais o ter mais ou ter menos. E tá tudo bem, nós estamos a bordo com isso. Eu, a Marise e os mestres estamos entendendo que todos os seres, todas as pessoas, todos os humanos têm os seus estágios evolutivos, e isso é maravilhoso, porque cada um está no momento. E nós não somos melhores nem piores por estar indo para uma Terra 5D. Nós somos apenas, estamos sendo nós mesmos no nosso estágio evolutivo, no nosso momento, né? Então agora eu vou chamar essa linda aqui. Que coisa linda! Uma belezura! Uma belezura! Vou esperar a Linda entrar, que eu tenho uma coisa para mostrar para ela, só para dar uma chacoalhadinha assim. Energia divina! Linda, tava ouvindo o seu áudio agora. Eu Okay. quero Ai, mais esse tadinha, teu. tá cheia de trabalho, eu também, normal, tá todo mundo. Mas Não, eu tava tenho um ouvindo. presentinho bem rapidinho para ti, uma coisa para te mostrar. Me traz aqui. Cadê? Eu só quero mostrar uma coisa. Oi, pessoal, tudo bem? O meu nome é Nemo, pessoal. A minha mamãe, Nemo. ela é obcecada por Deus. mim, tá, gente? Ela me Mas aperta, para, ela me tua beija. Olha ali, olha a patinha. cara dele, olha a cara dele. Ai, E que aqui, hoje feio. ele foi no cabeleireiro, tá? Na pet. Eu Então tô eu tô vendo, ele mostrando. tá muito todo desenhado, Tá, todo filho, tá bom. trabalhado. Ele quer dormir, ele quer dormir. Ai, como eu te amo. Ai, meu Deus, dá oi pra Marise, dá oi pra Eles Marise. Olha são ali um ser de incríveis. luz. Eu sou louca por Nossa, ele. Tá eles bom. são Tchau, Marise, incríveis. eu te amo, tá? Eu te amo, mas eu Tchau, quero meu amor. dormir. Eu tenho dois amiguinhos para você brincar que eu vou levar, Catarina e o Alfredo, meus dois ursinhos. Ah, eu quero Eles são maravilhosos. É que eu não tô em casa, mas uma próxima live eu faço em casa, eu vou pegar. Nossa, Eu eles são quero. demais. Eu quero. Nossa, eles só olham pedindo carinho, assim, implorando. Me ama, mãe. Por favor, faz carinho na minha É. barriga. Ai, que coisa linda, mas o meu não me olha assim, não. O meu me olha assim, para um pouco de fazer carinho, deixa eu dormir. Já chega um pouco, mamãe. Eu sei que é legal amar, eu sei que é legal demonstrar, mas, né? Para um pouquinho. Então, meu amor, tô muito feliz de te ter aqui. Eu só quero testar para ver se funciona isso aqui, se dá pra gente, para eu te botar na parte de cima. Não, não dá, que pena. Eu queria te botar na parte de cima quando tu fala, sabe, da tela, mas não dá, Ah, né? é, não sei como funciona, Eu também mas não sei. não faço a mínima ideia. Eu acho que quando entra, né?
Turma, prazer em estar aqui. Foi tão Ai, linda a tem outra tanto lindo. canalização. Será que hoje vai dar interferência de novo? Eu comprei mais um fone. Ah, maravilhoso. Coleções de fones, né? Sim, eu vou Também fazer vivo uma assim. venda aqui na frente, eu acho, porque Aí já você tem revende. muito. Chiara, tá acontecendo uma Maravilhoso estar coisa. aqui. Que assim, eu hoje tava nadando. E aí eu comecei a falar que eu escolhi estar na consciência crística. Eu acho que eu fiquei uns 5 minutos só falando. Eu tava, até escrevi isso para você, respondendo o seu áudio. Eu tava nadando, assim, eu comecei a derreter, né? O corpo, o olho virar, comecei a receber umas informações. Aí veio assim, estar na consciência crística? Você já está. Faz tempo, meu corpo derretia, assim, derretia. E eu sentia a presença, sabe, de outros fractais, eu sentia os mestres. A gente ali, é como se eu virasse para o lado e perguntasse: e aí, vamos trocar uma ideia? Aí eles: e aí, vai querer Sim. fazer um teatro lá na Terra? Como assim? Ah, falar que você está representando a gente, você quer falar em nosso nome para eles acreditarem mais ou você quer se validar como uma consciência? Falei, nossa, Ai, ai, cara, que vergonha! Mas é que eles falam na lata, né? Você sabe disso. Eles falam Então, na lata. assim, foi tão lindo, porque às vezes a gente trabalha, a gente faz acontecer, a gente passa por um monte de coisa e continua estando humano, você vai passar por uma série de coisas. Que é inevitável, tá, turma? Não adianta É fugir, como inevitável. até num vídeo que eu coloquei ontem lá no canal no YouTube. Não tem como fugir. Mas às vezes a gente esquece de se sentir. Como é que eu tô? Você tá numa maratona, tá correndo, né? Eu escuto um monte de gente falando, quero canalizar, quero isso. E aí no livro Cartas de Cristo, o próprio Sananda fala: então, engraçado, eu não via nada. Eu Ele canalizava e sentia. não via nada, né? É, ele Eu sei o que ele tá não via nada. falando. Eu não via nada. Ele foi lá no, na, nas montanhas e tudo mais. Ele viu as células, ele entendeu o corpo, o terreno, entendeu toda a sistemática de tudo. Mas foi um vislumbre na meditação. No dia a dia, ele falou que ele só sentia, só sentia. No Sim. coração que ele estava iluminado. Então, Ai, o que que lindo. é, gente, se iluminar? É ver ou sentir com todas as suas células? É só uma questão aqui que eu vejo muita gente desesperada correndo, né? Mas como a É gente muito prometeu. importante isso, bem rapidinho, Maris. Só vou fazer um comentário. Eu tenho essa pergunta muito se repete aqui nos atendimentos ou em qualquer momento, onde as pessoas querem muito ver aqui para acreditar que é real. E às vezes quando eu digo que eu só sinto e só sai e que eu não sei explicar como é, se eu não estou vendo, eu sinto um pouco de decepção. E eu entendo isso, mas ao mesmo tempo acho tão bonito sentir. O sentir, ele é tão lindo, ele preenche o ambiente, preenche tudo, que para mim só isso já é, não é só isso, é tudo isso. É maravilhoso, é indescritível. E eu amo, amo muito esse sentir. Não trocaria por nada, nem por visões super. Uau! Não. O sentir eles no meu coração é Isso. inacreditável. É uma sensação linda mesmo, com todas as letras, É isso. verdadeiramente. Que coisa linda que você falou. E indo mais fundo nisso, porque desde os 8 anos eu vejo, e eu não tendo trabalhado a minha consciência divina, eu estava ainda num processo e ainda estou. Cara. Eu via e eu sofria muito, porque eu não Claro. sentia a verdade de quem eu sou. Quando eu passei a sentir, a perceber essa chama no peito, esse sentir, eu não precisei ver nada mais. Assim, às vezes via aqui, ia colar, mas quando aparece, fala: ai, legal que vocês apareceram. Não é toda hora, gente, porque
é especial aqui dentro. Eu não preciso que ninguém me prove nada. Não precisa, porque quem essa prova é o impulso do ego. Aí você está pondo condição, que é uma visão, né, ainda dessa realidade. E condição do quê? Condição, satisfação, crítica, não é esse lugar. É, então, assim, qualquer um pode, porque todo mundo sente. Então, você não vem com uma condição privilegiada de nada, porque todo Exato. mundo já tem esse privilégio na Exato. essência consciencial, né, que é a Exato. força criadora que pulsa. Então, é que lindo que você falou, veio para falar que era só isso, né? Trabalha a sua consciência no divino, cria esse campo de flores dentro de você, que a sua ressonância fica nesse lugar. E aí, naturalmente, você muda todo o holograma externo, porque dentro vai estar Hologramas. florido, fora vai ficar tudo Claro, bem. vai Dentro está florir outra. conturbado, fora vai ser uma guerra. E é ensinamento a cada respirada, né? Nossa, tompei, Nossa. tompei. É Né? maravilhoso. É É maravilhoso. maravilhoso, é É maravilhoso. maravilhoso. É É forte, lindo. mas é É maravilhoso. E forte. pode ser sutil. Bom, então eu vou me unir ao Paulo. Se é Tá, que eu vai já lá me no meu encontro amor. Só vou tirar unida. os comentários Tá temporariamente, bom. só para Marise aparecer melhor. Vamos lá, pessoal. Aproveitar, dar uma relaxadinha, puxando o ar bem profundamente, o prana entrando, fazendo a conexão com o eu superior, para ouvir e receber as mensagens, não só com a mente, mas sim primeiro no coração e depois ela vai para a mente. E assim é muito melhor de entender, é muito mais fácil de entender. O coração, é o coração que sabe. Olá, Paulo, meu amor querido. Já me encontro aqui. Já me encontro aqui. Estava aqui só observando. Ah, você escolhe se você fecha os olhos e se você abre, tanto faz. As codificações vão vir de um jeito ou de outro. Amados e amadas, que grande momento que a Terra está vivendo! Ai, um momento de glória, e como vocês dizem, que. Com a fome, com a miséria. Ai, para com isso. Para. Tudo está se transformando. Haja vista de acontecimentos necessários para que vocês entendam que ali não é o caminho de sustentação energética. Entenderam o recado? É assim que funciona. Como modular crenças e padrões se vocês não observam num sistema social? O enredo. E eis que vocês vivem numa verdadeira matriz. Belíssima. E é belíssima. Não o que foi criado em baixezas para que vocês experimentem escassez, toda uma mentira. Que é uma mentira. Vocês são abundantes e passam fome? Não faz sentido. Faz? Faz para vocês? Não faz para mim. Nem um pouco. Mas veja que interessante. Foi usado como recurso de saltos quânticos. Toda uma matriz, a junção de inúmeras consciências, criando um belíssimo cenário e perfeito para que nós reinseríssemos consciências vibracionais naquele tempo. E nós fazíamos a reinserção. Nesta matriz, para que vocês aprendessem com as próprias avarias? Não chamem de erro, são apenas estados conscienciais. E aí você se vê num mundo que você diz, mas é um caos. Veja bem, você está se criticando porque o caos vive dentro de si. Então, a matriz, com a belíssima inteligência dela, mostra esta verdade. Mas veja bem, o caos está fora porque vive dentro de ti. Vamos nivelar? Porque existe esta probabilidade nesta matriz que vocês acham que foram vocês quem criaram. Vocês criaram
esta paisagem belíssima na Terra? Vocês criaram a Terra? Vocês criaram seus corpos? Vocês criaram seus pensamentos? Ou é um impulso que você nem sabe de onde vem? Você sabe quem você é? Quantas perguntas, né? Ai, eu dei uma bagunçada na cabeça de vocês, mas é para tirar o eixo mesmo. É para fazer com que vocês pensem além. E se eu dissesse que parte de vocês, linda e gloriosa e dourada, sabe de tudo e ajudou a criar o sistema para que parte sua que precisasse, um nível consciencial que daqui a pouco eu vou explicar de forma mais apurada, da qual a irmã tem consciência, tem, porque nós já conversamos sobre isso no particular, em outras vezes, em outros lugares. Bom, essa sua parte, que não é parte, é um total, vocês podem chamar de anjos, seres completos, pegou uma sinapse e disse: precisamos criar um plano, um sistema inteligente de aprendizado, para que estas partes, porque nada é desperdiçado no universo, tudo é reutilizado, trabalhado e tudo muito amado sempre, estas partes precisam de apoio, de auxílio. Então foi criado um sistema inteligente, onde é como o pedaço meu falou, ninguém escapa, ela tem razão. Ai, acordou, acordou. Não tem como escapar. A cada segundo, respirou, aprendeu, respirou, aprendeu, respirou, aprendeu, para que a sua vibração se eleve. Ninguém veio para ficar apagadinho, ninguém veio ficar no sofrimento. Vocês vieram amar, vocês vieram brilhar, vocês vieram criar formas inimagináveis, assim como a própria natureza, assim como o próprio corpo de vocês. O quê? Vocês acham que este corpo humano, ele surgiu da costela de Adão? Ah, veja bem, não! E nem mesmo foi apenas uma criação, um susto, bom, ou a evolução que vocês falam. Ai, o processo de evolução, Homo sapiens e tal. Não, minha gente. Não foi assim que se deu. Eles estão preparados? Estão preparados. Seres mais inteligentes criaram esses corpos que vocês vivem. Óbvio. É assim desde sempre. Como a Terra também. Se vocês são deuses, eu sou Deus, todos nós somos Deus. Quando nós estamos num senso moral, de amor confederado, com responsabilidade, neste amor universal, nós criamos deliberadamente consciência, com espiritualidade, com toda a força da física quântica, e voilá, a lei da gravidade. E simples assim. São muitas e muitas formas belíssimas que são originárias de vocês mesmos. Sabiam, mas das suas melhores versões, que nada é novidade. As formas, eu vejo vocês se deliciando nas formas geométricas. Olha que lindo! Eu penso, eles que criaram esta forma, que curioso! É muito engraçado. Mas tudo bem, é só uma brincadeira. Não estou desmerecendo e desvalidando ninguém. Eu amo vocês, eu sou vocês, eu faço parte de vocês. Aliás, vocês são a própria terra, vocês são a própria matriz. Se um dia vocês chegarem e me disserem: eu não entendo esse sistema de aprendizado, como é? Foi você quem criou? Para acumular experiências, para fazer com que esta parte sua sináptica transcenda. Vocês são padrões vivendo em avatares temporariamente. Entenderam? Então, como que funciona aqui? Como que eu saio de um sistema que eu mesmo criei? Transcenda? É igual. Teve um filme que meu fractal assistiu. Eu achei interessante, ele é antigo. Você sabe que filme que eu estou falando. Ai, eu não sei o nome. Fala o nome, Marise. O Jim Carrey, do.
O Mundo de Truman, né? Acho que é isso. Não lembro o show também de o nome. Truman. O show de Truman. Isso. Isso, o show de Truman. Claro que eu vi. 5 vezes. Vocês. Vocês. A Terra é um cenário. Só que é um cenário bem maior do que o dele, né? E é real. É um reality. E é um show. Exato. É um show. E a Terra é imensa. E ainda, olha que riqueza. Vocês falam, vivemos em gaiolas, tá difícil. A Terra é imensa. Quantos países dá para vocês viajarem? Quantas horas vocês podem viajar? Humanamente, porque mentalmente, mais rápido que a velocidade da luz. Logo vocês vão aprender isso, reaprender, porque vocês já sabem. O que eu estou dizendo é que é todo um sistema pensado de forma amorosa para que vocês transcendam uma sinapse que necessitava de um cuidado, de um carinho, de amadurecimento, de aprendizado. É como se fosse uma experiência, um conglomerado de memórias que vocês vivessem. E aí, de repente, o ser pleno, maravilhoso, lá, o eu superior, como vocês chamam. Né? Sou um pouco estranho, pensando na forma egóica, mas vamos usar esse nome aí, eu superior, é você completo, vamos falar assim, você completo, olha, ai, este meu pedaço não tá sabendo lidar com essas memórias, daquela experiência que eu acumulei, tá, tá, tá. Ai, vamos fragmentar? Vamos colocar em reparo? Eu vou criar um sistema aqui no computador, tch, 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 e aí a gente insere toda a turma que está com esse probleminha de superação. E com amor e carinho, com paciência, com uma internação temporária, a gente vai ajudando, enviando sinais de codificação elétricos para que as pessoas possam... E aí vocês se julgam pessoas, porque a emoção, aquela sinapse, ela é muito forte, ela é muito intensa. Um código, um dado, um raio elétrico, um choque. Vocês já tomaram choque? Vocês viram a força que tem aquilo? Colocou o dedinho na tomada quando a criança pá, dá aquele grito. Não dói? Dói demais, minha gente. Essa é a força de vocês. Só que é uma força que estava invertida. Esqueceu de quem é. Então, vocês são uma sinapse extremamente inteligente que estão passando apenas por um período de um aprendizado e de um sistema na Matrix que vocês mesmos criaram. É isso, resumindo. É isso. Então, não há pesar ou dor. Vocês só precisam entender o sistema. Que ele ainda tem uma dualidade, como vocês dizem. Estou usando recursos e verbalização para a gente costurar um caminho, como sempre. Existe por conta do tempo de regeneração que vai se dar nos próximos 150 anos da Terra. Começou, mas não está efetivado. Então, por isso que a dualidade ainda bate. Você fala, ai, eu sou testado o tempo inteiro. E vai ser até 155 anos. Nossa, Paulo, mas eu não vou ter passado daqui para lá. Vai. E aí você volta. Volta para a Terra. Volta para a Terra regenerado. Todos vocês, a grande maioria que está assistindo aqui, a grande maioria vai voltar para o planeta regeneração e tenho liberdade, através da confederação e de todos os meus irmãos, de passar essa informação. Muitos de vocês vão. Às vezes vocês acham que precisam fazer mais porque entra naquele reduto de cobrança, que é um padrão vibracional muito baixo. Cobrança, culpa, eu tenho que, eu tenho que, eu tenho que, eu tenho. De novo, tem que nada. Tem que nada. O sistema é teu, você faz dele o que você quiser. Para que carregar um peso? Lembra, fala, essa matriz é minha. Agora vem uma outra explicação. Já falei da sinapse, que é retirada, sai do eu superior, colocado no outro. E aí não é só uma sinapse, tá, minha gente? É colocando em outras dimensões, em outros lugares. Muitas sinapses de você mesmo num único lugar. Por isso vocês falam, chama gêmea. Tá bom.
Tá bom, brinca aí de chama gêmea, mas é lindo, funciona, é verdade. Porque aí fica, ressoa, né, com o mesmo corpo. É bonito, é lindo. Vocês são seres formidáveis. Porque mesmo no extremo sofrimento que vocês criaram para si, vocês conseguem enxergar glória, esperança. E por que que vocês enxergam? Porque essa é a verdade. Então, se contem mais desta verdade, para que não seja só um sopro de esperança, para que se efetive. Vamos falar dos hologramas. Alguns de vocês aqui já tiveram esta visualização? O meu pedaço já teve, a irmã já teve. E eu estou vendo que muitos já tiveram, mas vamos conversar de humano para humano. Não estou humano, ok? É uma brincadeira. Quando vocês fazem uma meditação, quando vocês estão começando a fazer e chegam naquele estado de relaxamento, ah, que é bom, é gostoso, nem dá vontade de sair daquele lugar, né? Ah, eu sei. Quando eu me ascensionei por volta de 1580 e pouco, ai, era assim, eu não queria mais. Aí eu derreti, eu fui embora, fui mesmo. Mas eu fui, eu não morri, eu fui mesmo, inteiro. Ai, com vocês não vai mais ser assim. Aí, já aconteceu com vocês de ver o universo girando? As estrelas girando? Uma visão rápida. Não só, vou dar outros exemplos, de você ter uma visualização de como se o universo estivesse girando numa espiral devagar, ou de você ver o céu estrelado. Ali, num relampejo, assim, ó. Ou até mesmo de você estar olhando um ambiente e ter a sensação que tudo é o universo. Que nada disso do que vocês estão vendo é real, é verdadeiro, porque tudo é uma energia condensada e criada. Pois bem, eu sei que muitos de vocês já viram, é demais. E vem aquela sensação de que a alma está contorcida dentro de vocês, que você não sabe onde que está seu rosto, você abre o olho, ai, meu rosto está aqui, parecia que eu estava com as costas para trás, meu Deus, o que que é isso? É alimento para a alma, estado consciencial de como o teu espírito, ao menos parte dele, se encontra. Bom, o que é tudo isso? Como eu vou explicar de uma forma entusiasmada, sem criar pânico? Bom, vamos lá. Imagine que todos vocês, mesmo quem está desperto, mesmo quem está desperto, para estar numa condição humana, vocês precisam estar conectados de uma outra forma com o teu corpo sutil. É como se não fosse só o teu corpo sutil inteiramente estivesse adentrado neste corpo, porque não tem espaço, gente. Não tem, vocês são enormes. Mas uma conexão através do sistema nervoso, através da glândula pineal, trazendo relampejos de força, de concentração do que é você. Então, parte de vocês volita para fora. Parte se encontra aqui. Por isso que vocês se esquecem facilmente de quem vocês são e acreditam viver só esse pedaço. Por isso que dói e machuca, como nós falamos na outra, no outro encontro. Porque você se esquece verdadeiramente de quem você é. Você não acorda nas nossas naves. Você só está vivendo aqui. Ah, eu estou aqui, Paula. Preciso viver aqui. Tudo bem. Mas você está lá também. E você pode acordar lá. E reprogramar tudo e fazer tudo diferente. Conscientemente. Verdadeiramente. Porque, como eu falei, vocês são imensos. Só parte de vocês estão aqui. Este alinhamento que está acontecendo está dando permissão para que vocês voltem neste alinhamento com seus fractais, com esses pontos que são muitos, que estão espalhados por aí. É muita gente. O fractal meu não acredita até agora. Ela não acredita que eu sou uma parte dela. Ela não acredita.
Ela me olha, ela vê, ela se identifica, fala, não é real. Porque ela está vendo muito conosco lá em quinta dimensão. Então ela se entende como uma personificação. E tudo bem ela querer sustentar isso. Vai trabalhar com a gente na consciência crística. Não vou deixar ela fora dessa. É um pedaço meu querendo viver tranquila. Não precisa se unir a mim e nós nos tornarmos um. Dessa forma como vocês acham na Terra. Somos um. Somos um em vibração. O amor. Essa é a verdade. Não é lindo? Parece complexo, eu falei tanta coisa. Mas vamos aos hologramas. Você toma consciência que tudo é um holograma, que o seu pensamento cria a realidade. Você já sabe muito bem deste tema. Estou estudando bastante, relembrando bastante, porque nós ficamos inserindo informações e aí vocês processam, se vocês querem. Nas nossas cidades, nas nossas naves, são muitos lugares, são muitos pontos. Nas cidades que vocês chamam do astral também, acontece muito isso. Muito bem. Então, nós colocamos ali, vocês escolhem os impulsos. Livre-arbítrio. Não podemos fazer muito mais que isso. Mas, naturalmente, vocês chegam lá. E tem uns de vocês que é rápido. A gente olha, ah, Deus, já, aí já tá saindo do casulo. Vou chamar de casulo para vocês visualizarem. Ai, acordei. O que que é? O que que eu tenho que fazer aqui também? Que... E aí lá eu continuo lá, tá bom. Foi isso que aconteceu com ela. Ó, não quero me unir a ela, não. Eu quero ter meu departamento. A comandante vindo à tona. É a junção com a Felina que ela teve. É a Jetsara, precisava. Ela precisava mostrar os dentes. Ah, isso é amor por si. É importante não atacando ninguém. Mas mantendo a força de quem é. Essa é a união que vocês estão fazendo. E os ruídos começaram de novo, minha gente. Porque a codificação está chegando de novo. E é inevitável. Você pode comprar 1 milhão de fones. Não gasta o teu dinheiro. Com isso. Porque vai ficar mais forte ainda no próximo passo, tá bom? Porque vamos nos divertir, vocês já sofreram tanto, né? Já sofreram demais, credo. Chega. Vamos brincar de novo. Tudo isso que eu tô explicando, a irmã sabe que é 100% real. Sabe ou não sabe? Sim. Vocês têm muitos filmes inspirando vocês. É só parar para assistir um pouco. Matrix, tem Avatar. O Avatar. É tudo verdade. Aquela coisa ali, ai nossa, mas a conexão no sistema nervoso, onde eu consigo adentrar uma realidade num outro corpo. Querido, vocês vivem isso. Para você falar de mim, se quiser. Eu dou permissão. Ok, então vamos falar da nossa amada irmã Kiara. Que o nome não é bem Kiara. Mas está nessa identidade maravilhosa que é Kiara. Tá. Kiara se encontra acoplada nas naves arcturianas. O corpo dela vive como arcturiana. O corpo dela não morreu. Não morreu. Nada morre, gente. Isso não existe. E Kiara está sendo reprogramada. E amada mãe dela, tão lindamente, está doando todo o amor dela para que Kiara recupere todo o peso de ter sido retirada do seu lindo planeta Arcturus. Lógico, até eu queria morar lá. Planeta lindo! Mas lá tinha exigências para estar. E Kiara sabe disso. Ele chegou em tempo de regeneração e os seres se sutilizaram de uma tal maneira e Kiara teve uma sutilização muito significativa, muito expressiva. Mas tinha um ponto que ela precisava de um cuidado. E aí, com todo o amor da família arcturiana, eles estão preservando o corpo dela em Arcturus. Tá? Só que às vezes, e acontece algo, que eles fazem um deslocamento desse corpo para estar, de uma certa forma, no magnetismo. É como se o seu corpo também tivesse vindo em missão. Essa informação talvez não tivesse sido passada anteriormente. Porque você está cada vez mais conectada de volta com essa consciência. E
está cada vez mais suportável de encarar a realidade. Eu saí de lá, mas eu vim com uma grande missão. Eu não vim aqui à toa, eu não vim só cumprir, ajustar uma sinapse, uma memória que eu não estava conseguindo interpretar, não tão somente. Olha como a obra divina é fantástica. Vamos pegar a Kiara, colocar em missão. Ela trabalha a sinapse de dor, tá? E ao mesmo tempo ela entra em missão e ajuda na regeneração do planeta. Tá bom pra você? E Kiara já aceitou. Kiara já disse sim. E logo ela desperta como arcturiana também. Mas, como nós estamos adiando a partida de muitos trabalhadores da luz aqui, por conta da efetividade do aceleramento que nós precisamos e está ajudando bastante, é muito importante que vocês estejam aí. Claro que o trabalho se dará de um jeito ou de outro, com seres ascensos na Terra ou não. Isso é inevitável, já foi, já aconteceu. Mas você vai acordar lá. Você vai voltar para Arcturus. Não é essa longa viagem como vocês acham. Ah, tem os buracos negros, tem uma passagem, tem uma explicação científica bem diferente da matemática que vocês têm aqui. Ah, num outro momento, mais um pouquinho eu vou poder ter autorização para poder falar. Tá? Mas rapidamente vocês chegam. Tá? É um cálculo de campo magnético que é feito, as naves têm essa inteligência, então, e você conhece bem também, Kiara, o meu fractal também tem, porque ela tem várias conexões estelares. Então, faça o cálculo, faz a entrada nesses vulgo portais, né, buracos negros, que tem a conexão e eles sabem exatamente onde ele está indo. É o cálculo da rota, como vocês têm o GPS aqui. Então, a nave é direcionada até lá, porque existe essa inteligência de direcionamento, tá? Tem a ver com conhecimento energético e campo magnético também. Então, rapidamente chega, é logo ali, não é essa viagem que vocês têm, pegar um avião, era, ou pegar as espaçonaves de vocês, os foguetes, que ainda são foguetes, que levam muitos e muitos anos para chegar, né? A gente chega rápido igual o pensamento, assim são vocês. Tanto no corpo sutil, claro que tem um tempo, né? Tem um tempo sim, de um lugar, de localidade para o outro, mas não esse tempo que vocês conhecem, não é linear. É um outro, eu ainda não tenho autorização para explicar, mas logo a humanidade vai ter esse frescor de memória, porque está em vocês. Eu digo da velocidade da luz, do mental e do emocional, que vocês podem se projetar para qualquer lugar. Isso é tão rápido e aconteceu com você. Você não canalizou o corpo mental desse fractal. O que eu estou fazendo aqui? Então é rápido. Chamou, tô aqui. Você vai aonde você quiser. Corpo físico sutil, vocês vão conseguir fazer deslocamentos completamente diferentes mais pra frente. Não esse tempo denso, vai se sutilizar. Então, que área está em missão hoje? E logo estará tão somente como a Arcturiana também. Você vai viver o duplo e depois o triplo. E por aí vai. Vocês vão ter consciências desses pedaços e vocês não vão viver repartidos, vocês vão ser um, como se entrasse numa reunião e conversasse na mesma frequência. É assim que é. Difícil para o individual entender, não é? É, eu sei. Mas aceita que é assim que quiseram, eu não tenho culpa. Se eu pudesse criar de um outro jeito mais fácil para entender, mas não é desse jeito aí, então aceita. Mais fácil aceitar. E depois você questiona em esferas mais elevadas, que eu não tenho nada a ver com isso. É isso. Irmã, a grande questão é que aqui é a brincadeira mental de vocês. São as radiações que vocês levam para lá e para cá. É, não há peso a não ser lutar contra si mesmo. Até que vocês amem suas dores, vocês nunca vão sair daí. É necessário amar.
E você sabe que quando o meu fractal começou a amar as dores dela, a gente chorou muito, porque foi bonito de ver. Ela se amava, ela se abraçava, ela, como vocês chamam aqui, ela se bancou. Ela bancou. Ah, tô mal. Ela se bancou e foi bonito aquilo. Porque aí, quando ela abraçou o que vocês chamam de mal, ela se encontrou. Quando vocês negam a si mesmo. Então, assim, não neguem o sistema. Não neguem a matriz. A matriz é vocês. Ah, vocês estão constatando que algumas coisas não são legais? Muda! Ai, por que é tão difícil, Paulo, mudar? Vocês não param de pensar no negócio? É o vício. Não traz consciência. É só trazer consciência. E aí, devagar, vocês vão ver o sistema dual nos próximos 150 anos fazer assim, ó. E vai virar uma coisa só. Não vai mais ter o fio que separa, com camadas de dor, com camadas de tantas coisas que vocês vivem aqui que, ai, nem quero falar. Não quero descer nesse lugar aí, não. Não tô afim. Pra quê? Já vivi isso aí. Não vale a pena. Eu prefiro ficar onde eu tô. Que é o mesmo lugar onde vocês estão também. E eu olho aqui de onde eu tô. Eu tô mostrando a visualização pro meu fractal. E vou deixar ela trazer a sensação. Você tá vendo? Tá todo mundo dormindo. Tá todo mundo apagado. Mas na chama dourada. Mas todo mundo dormindo. Em casulos. Quando é que vocês vão acordar seus corações nesse nível? Tá aqui. Eu tô radiando carinho pra cada um de vocês. Porque essa é a verdade. Vai acontecer. Você não precisa mais fazer nada por isso. Mas é necessário ruir a dualidade que mora dentro de você. Porque ela não vive fora. O sistema só é dual porque vocês criaram assim. Rua de dentro de você, que aí um a um vai sentindo ruim. Mas o que é a dualidade? Julgamento, crítica, insatisfação, carência, o cara que mata por dinheiro, escassez. Vocês têm gosto aí, doença, a falta, tem que. Acabou. Eu sou um novo sistema em mim. E vai. O que é o amor pra vocês? Vocês acham que o amor é fofo? O amor é muito mais que fofo. O amor vem transformando, te trazendo a cura. O amor te mostra a verdade de quem você é, de como você está. E ele te leva. Mas para te levar, você precisa se entregar para ele. E quem ama não julga, não critica, não vive insatisfeito. Fica brigando com todo mundo aí. É, que é você. O quê? Que vai voltar no outro, o dinheiro, a roupa. Não vivam mais em guerra. Claro, vocês vão ter suas constatações e tudo bem. Mas a guerra acaba dentro. Pratiquem mais esse amor. Eu vou deixar a irmã
mãe, que eu acho que eu falei demais. Falei muito, que eu sei. Nossa, eu vim com tudo. Eu vim com tudo real. Depois eu te explico por quê. Amada irmã, nós estamos posicionados já fazendo as codificações, que é uma brincadeira acolhedora, mas com explicações que varam o muro do senso egoico, para trazer um pouco de leveza em suas vidas. Irmãos arcturianos, trabalho lado a lado. Amados irmãos, amados irmãos estelares, nós somos os arcturianos. Amados, é muito interessante, na verdade. Novamente falamos esta união de cooperação, onde a mesma canalização vai continuar através de um outro canal, através de uma outra voz. E gostamos sempre de lembrar, os canais são apenas ferramentas quânticas que se disponibilizaram a fazer o trabalho de emprestar a sua voz para nós. Mas é claro, não é somente emprestar. Existe uma fusão entre os chakras cardíacos daqueles que canalizam com os nossos, pois a mensagem tem que entrar primeiro pelo coração e depois ela pode ir para a cabeça, depois para a voz. Então, é claro que tudo isso acontece em questão de segundos, é claro. Mas, na verdade, é importante que vocês saibam que a conexão se dá primeiro com o coração, porque é este mecanismo que cria o que vocês chamam de recepção de códigos de luz, que eles são dados em canalizações. Numa palestra, por exemplo, pode ser uma bela palestra, mas a informação chega primeiro na mente, no racional, no intelectual. Quando é canalização, tem que passar pelo coração, amados, para que nós possamos garantir que o coração de vocês que ouvem estará a bordo com a mensagem. Pois é só assim que vocês compreenderão o objetivo daquelas palavras. Pois não é só um esclarecimento intelectual. São como se fossem pequenas moléculas que estão dentro de vocês e que são acionadas, pequenas partículas que explodem. Elas estavam ali e recebem a canalização e se abrem com informações que vocês já tinham dentro de vocês, nos seus registros akáshicos, e lá está ela, explodindo e lhe dando a compreensão daquilo que é mais apropriado para você naquele momento da sua vida, da sua existência, da sua caminhada evolutiva, da sua ascensão. Isso é muito importante, amados, porque, na verdade, o que Paulo Veneziano, os mestres ascensionados, trazem sobre a matriz é, de fato, a base de tudo que vocês não compreendem. Tudo que foi criado, toda essa matriz que o irmão já explicou, ela foi criada, sim, de uma forma a ensinar algumas coisas, mas se tornou disfuncional ao longo do tempo. E é claro, muito disfuncional. E é por isso que agora a Terra está recebendo novos códigos, na verdade são decodificações, para que essa velha matrix comece a se desmantelar. Já está na hora dela começar. Portanto, o que está acontecendo desde 2012 e
tem cada vez mais se intensificado desde 2016, mais ainda, e agora está muito forte. É que vocês estão recebendo códigos de luz desta nova rede que paira sobre o planeta Terra. Esta nova rede de códigos e dados de luz está descendo, entrando em cada ser humano. E é por isso que vocês estão separados, tecnicamente, um em cada lugar do globo, para que vocês possam fazer a ligação entre essa rede quântica, essa rede magnética ao redor da Terra. Pois é essa rede magnética que está cada vez mais encontrando as suas partes para ligar-se. E assim vocês vão ligando, ligando, ligando. Imaginem uma grande rede de pesca ao redor de todo o planeta, mas ela é quântica, ela é luz. Imagine que ela está se formando acima da superfície. E imagine que cada ser humano participante desta rede magnética está cada vez que um acorda, cada vez que um desperta, a rede se liga. E tem vários pedacinhos. E por quê? Que está despertando aos poucos, porque cada um tem seu momento, mas Gaia também tem seu momento e está se aprontando. E na verdade, amados, tentem imaginar, é difícil, é claro. Mas quando esta rede estiver formada, quando todos os pontos, que são muitos, estiverem despertos, todos os pontos se ligarem, ela vai cair. Ela vai descer, descer, descer e descer. E enquanto esta rede quadriculada, vocês podem pensar em termos de latitude e longitude planetárias, porém, são energias, são linhas-leis. E elas vão descendo, descendo, descendo. E em cada coisa terrena da Matrix, da 3D, começa a cair. O véu desce. Em cima de tudo, prédios, construções, humanos, e vai recodificando, recodificando as estruturas planetárias. E assim, vocês verão sim os novos paradigmas da nova Terra. E isso, amados irmãos, está chegando. Quando esta rede começar a baixar, é claro que não é como vocês talvez possam tentar imaginar como um filme ou um show pirotécnico. Não é isso, meus amados irmãos. É, na verdade, uma rede transparente que vai descendo. Mas ela já está descendo muito. E quando ela começar a tocar aqui, no planeta de vocês, ela já começa a quebrar os paradigmas antigos. Esses que estão há milhares e milhares de anos sobrevivendo. Esses paradigmas, por exemplo, institucionais que funcionam e um passa para o outro, coisas disfuncionais, comportamentos disfuncionais, comportamentos e coisas que trabalham para deixar a Terra ainda mais disfuncional e atrapalham vocês. E aí essas coisas não têm escolha a não ser desaparecer e se readaptar a um novo sistema. E este novo sistema, amados, é um sistema inteligente. Não é um sistema que você possa mentir a respeito de si mesmo ou mentir a respeito de alguma coisa e talvez alguém acredite ou não. Isso muda cada fibra de todas as estruturas planetárias, da legislação do seu mundo que está completamente injusta, está totalmente injusta. As instituições religiosas com dogmas, com culto, estas coisas que realmente não gostamos da nossa música, não gosto de conversar a respeito disso, mas temos permissão de comentar. Não importa, você sabe quem são, não vamos explicar. Mas eles realmente mudaram em suas cabeças dessas instituições religiosas, governamentais,
tudo que criou regras, leis, que definiu salários, que definiu carga horária de trabalho, que definiu quem ganha mais, quem ganha menos, que definiu quem é a vítima, quem é o algoz, e colocou vocês numa repetição, onde, de fato, muita gente não está acordado para nem perceber essa realidade. A maioria está dormindo. Mais de 70% da população mundial está adormecida, conscientemente falando. E eles nem param para pensar a respeito disso e nem vão parar, são muito jovens. Vocês ouvem a canalização das conversas almas? Eles sabem disso. Eles criam um conflito. Mas não vocês que vão fazer a mudança. São vocês que vão auxiliar a rede magnética. Vão auxiliar essa ensina da rede magnética. Ela realmente precisa de falar estes outros temas, estes velhos paradigmas obsoletos, para criar uma nova terra e uma nova terra, na verdade, entre em cena, já que ela já existe. Então, é o que vocês veem é um holograma disfuncional criado por vocês, no sentido de que muitos são disfuncionais, na verdade, adormecidos demais, querem olhar para nada que seja de despertar e ajudam, sem querer, este 1% de seres híbridos a continuar coordenando e comandando um planeta onde a dualidade impera. E onde, obviamente, a dualidade impera, existem os que ganham e os que perdem. E vocês que ouvem são os que perdem, porque vocês não são. Vocês são da luz. Vocês sabem a verdade. Mas isso está mudando, meus amados. Isso está mudando. O Criador quer acelerar estas coisas. Elas precisam vir à luz. E aí, o que nós fazemos? Outros fazem muitas coisas, dando sua compaixão, fazendo tudo que podem para serem amorosos. Mas este é o caminho, na verdade. Cada vez que vocês manifestam amor e compaixão pelo próximo, e que seja verdadeira, vocês acendem faróis de luz ao redor do planeta. E esses faróis que formam essa teia, essa grade magnética. Cada vez que vocês se amam, cada vez que vocês amam a si mesmos e entram em conexão com o seu divino, vocês estão acendendo luzes, faróis. É isso. Isso é importante. Muito importante. Nós honramos isso. Nós honramos. E questão de que são os canalizadores que estão trabalhando, não existe isso. Os canalizadores são só mais uma parte da grande missão, do grande quebra-cabeça, da luz, do grande quebra-cabeça dessa transição planetária e de tudo o que faz. Muitos trabalham, muitos estão trabalhando. Vocês, amados, são honrados por nós, são amados por nós, pois é muito importante o trabalho de vocês, de todos vocês. Paulo querido, amado, ser de muita luz, vamos estar aqui com você, querido. E seu querido fractal, Izzy, nossa, lindo. É uma honra para nós. Como este lindo irmão falou, realmente, vocês precisam acender mais luzes, amados. Precisamos de mais faróis ao redor do planeta. Essa tendência vai cada vez mais rápido se fortalecer. E assim, focando, tentando o máximo possível.
focar naquilo que é mais gostoso de focar, podemos dizer assim. Mas quando você foca na escassez, na guerra, na dor, quando está ruim, você está aparecendo aqui e está dizendo, fique aqui, por favor, fique perto de mim, fique em Gaia, fique por aqui. Tudo que você dá o foco se fortalece, cresce e continua. E é por isso que o chamado palco diz: por favor, todos, busquem aquilo que há de bom. Procurem e encontrem as coisas boas que os outros seres humanos estão fazendo por aí, as coisas boas que têm acontecido. E vocês podem achar, sim, muitas coisas mudaram em seu planeta do ponto de vista histórico. E por que vocês não fazem essa comparação, amados? Alguns poucos séculos é muito divertido para as famílias com seus filhos irem a um evento que eles chamavam de muito divertido. Eles se arrumavam e botavam roupas lindas para ver execuções em uma arena de animais matando seres humanos, para haver execuções de pessoas em uma guilhotina. Este era um programa divertido, e isso faz poucos séculos. Amados, isso hoje não seria tolerado, mesmo que fosse permitido por lei. As pessoas iriam ver, deveriam. Por quê? Porque o planeta inteiro, sim, melhorou em muitas coisas. A compaixão já está sendo muito mais percebida. E muito mais, o amor está começando a mostrar quais as vantagens que ele traz para a vida, para o mundo, para todos. As pessoas já estão percebendo que a luz, que as energias amorosas, que o riso, que a brincadeira e que o foco no positivo muda a vida delas, muda a vibração delas, muda o financeiro delas, muda tudo. Elas começam a fazer isso, elas começam a pensar em mudar, como o irmão Paulo disse. As coisas começam a ficar leves, começam a dar certo, como vocês dizem. A sorte de visita a vocês, as pessoas estão percebendo isso, meus amados, é uma dica para vocês. Coquinha a realidade de vocês. Co-criem o holograma da nova Terra, onde as pessoas se amam simplesmente porque estão no mesmo planeta, não precisam nem se conhecer. Um está de um lado e o outro está do outro, não importa. É um amor incondicional mesmo. Eles sabem simplesmente. Amados, isso é importante. Construam novos hologramas. Construam hologramas de luz, de paz. Hologramas de alegria. Se vocês não tiverem uma coisa que pareça muito falsa, claro, pensando, tudo bem, quem sabe colocar uma coisa mais palpável? Porque vocês não veem vocês, sua família ou seus amigos, ficando numa praia, rindo, tomando sol, tomando um sorvete, qualquer coisa que seja divertido, engraçado, que leve a sua vibração. Crie cenas bonitas. Qualquer uma. Por favor, comece a brilhar. Mesmo que vocês tenham que escrever no papel o que vocês viram de positivo no dia de vocês. E tudo que vocês viram de negativo, vocês não podem escrever. Só o que vocês viram de bom. Qualquer coisa. Alguém que ajudou um senhor a atravessar a rua. Uma coisa, vocês viram uma outra pessoa dando água para um caminho de rua. Todas as coisas boas que vocês viram, escrevam. Foquem nisso. Aquela pessoa que foi gentil no mercado. Aquele momento que você foi gentil com uma pessoa que pediu auxílio. Escrevam. Isso vai ajudar você, vocês ainda profissionais, a perceber e começar a dar mais ênfase
ao que é bom no planeta. E assim, vocês vão trazer mais disso para a vida de vocês. O universo entende essas coisas. Se você está dando bola, se você está dando ênfase, aquela coisa maravilhosa que aconteceu no seu dia, mesmo que tenha acontecido umas 10 que não foram, você está dando ênfase, está falando sobre aquilo, está contando sobre aquilo, você está repetindo aquilo, o universo entende, ele vai saber. Ela ficou feliz com isso, vamos trazer mais para ela. Isso que o contrário é verdadeiro, e quando vocês fazem o oposto e repetem a notícia ou aquela coisa, tá? Vocês repetem, vocês não sabem como depois vocês deram errado, aconteceram coisas disfuncionais para você, você ficou triste. Amados, o universo é neutro, ele entende. E ele acha que você quer mais, porque você só fala naquilo, você foca naquilo, naquele momento que aconteceu uma coisa triste, você foca, você repete, pensamentos em palavras, para todo mundo, se liga e volta. Amados, deixem o drama morrer de fome, porque ele gosta de ser alimentado, ele gosta de receber olhares, atenção. Ele gosta de ser exaltado quando você fala, ele fica feliz e ele cresce. Quando ele é jogado de lado, quando ele é ignorado, começa a fazer energia, tá? Energia, energia, vibração e alegria. Amados. A alimentar mais tudo que você vê de bom, não importa o que, uma coisa que aconteceu, repita, para lembrar que tudo tem muito valor e muita atenção para qualquer coisa que você veja. E observe, amados, observe a mudança, meus amados. Nós podemos tanto com vocês felizes. Nós podemos dizer que estamos ansiosos, mesmo sendo seres de luz, não termos mais ansiedade, estamos tentando ver vocês sorrindo todos, de uma forma sentindo luz, sentindo paz, sentindo a abundância, tanto certo, a gente não vê como fazer isso, a gente quer tanto, a gente ama tanto, seria tão impressionado. Mais uma última coisa importante. Ultimamente, no último mês, talvez não foi escrito. Hoje ficou pior. Vocês viram os códigos de luz para mais um salto quântico na transição. É verdade, entrou muita luz. Seguindo o momento. Coisas ruins aconteceram. Vocês os funcionários ficaram com um monte de pessoas. Não fizeram isso. Você falaram com as pessoas, vocês perderam os amigos. E aqui não aconteceu. Como é que eu vou fazer com isso? Porque acontece que o novo é de passagem. A e aí, o que está acontecendo, meus amados? Vocês precisam sim para algumas coisas e nós ajudamos vocês. É só isso que vocês estão precisando para vocês. Se é uma dica para o trabalho, porque não vai mudar os pontos. Não lamentem a dor. Não lamentem as perdas. Entrada enorme de luz, de amor, para ajustar as coisas, para que mais
frente. As coisas fiquem mais últimas, mais suaves nas suas vidas. Porque é sim necessário que a parte material, que a parte que rodeia, que sua casa, tudo mais se tranquila, para que vocês possam trabalhar com a luz. Quer entrar em casa, quer entrar em casa, e vocês vão pedir um pouco de violência aqui. E do estamos para entrar em uma nova penetração. E quando vocês vão para entrar em um pouco de violência, eu quero que vocês tenham a própria luta para fazer uma pequena condição para tensionar em que vocês vão começar. E agora vocês vão Chiara, eu não sei se o pessoal ouviu tudo, porque agora virou um samba lelê as codificações aqui. Você tá ouvindo? Tô ouvindo. Olha isso, cara, que negócio é esse? Eu até falei, turma, né, diminui, aí eles falaram, não. Tá bom. Tendo diminuído meu ouvido em relação à condição na última, por causa que eu hoje não consigo falar, caramba, nem tá dando, é pra você talvez, mas pra gente, eu não sei, quer ver, quer ligar os comentários, meu, ficou, acho que não era pra ouvir tudo, né, a gente ouviu relampejos, mas tudo bem, eu só senti os códigos passando. Aquele barulho, bem. É assim, eles falam, né? Parece que ele é meio elétrico, né? Meio código de Morse, assim, tem um... É, código de Morse, é isso. É. Aqui tá mega alto, assim, tá... Linda! Obrigada por isso, foi incrível, foi maravilhoso, é... Caramba, né? A gente quer uma mudança efetiva. Pá! A gente tem que mudar nossos pensamentos e nossas ações. É só isso. Vamos nessa? Todo dia um pouquinho do que querer matar um? Não, não vai matar ninguém, não. Né? Vamos. Calma, respira. Quero desejar o bem.
Você entende por que o lance todo ficou assim? Aparentemente é um sistema perfeito, né? Pelo que eu entendi que o Paulo falou. Totalmente perfeito, né? Mas como a gente foi inclinando a dualidade, aí eles falaram, ah, já que eles criaram, existe esse caminho que também tem um ensinamento. Eu vou fazer o quê? Criação nossa. Né? Sim, eu tô assustada com o que as pessoas estão dizendo. Não viu nada. O que que é? Também não tá me ouvindo, né? Só eu que tô ouvindo. Eu tô lendo os comentários do dia, muitas palavras, porque foi muitos códigos, e eu tô tão feliz, porque isso significa que muitas coisas lindas estão passadas. Você promete essa mensagem e se transmita. E que está transcrevendo para mim. E vou pedir para ela escrever essa nossa mensagem, para escrever essa semana que para que a gente faça tanto a parte da leitura quanto a parte dos códigos. Não sei se tá bom. Tá bom, linda. Eu não tô te, eu tô te ouvindo, eu só ouvi transcrito, escrito. Tá bom, meu amor? Tá bom. Com você eu vou preocupar com qualquer coisa. Tá? Linda, eu te amo. Um beijo, eu não tô escutando mais nada. Te amo. Um beijo. Eu também te amo, gente. Obrigada. Obrigada por tudo. Linda. Ó, só pra brincar. Só pra brincar. Tchau. Ai, que lindo.